No programa de hoje você vai conhecer a Ecovila, um pedacinho do paraíso guardado em Maceió, lugar ecológico, muito bom para se viver. Já imaginou você morando num lugar como esse? Você vai ver daqui a pouquinho. Aguarda só um instantinho. Olá pessoal, eu sou Laelson, TV Liberdade, de Arapiraca. Estou aqui com um colega de profissão, né, e de EMATER, Dr. Rui Falcão, que resolveu mudar um pouco de local onde morava e hoje está instalando uma propriedade aqui em Riacho Doce, chamada de Ecovila, onde compõe de 48 hectares e pertence a 22 pessoas. E aqui a gente está vendo algumas coisas que nos fazem encher os olhos, fácil de fazer e de uma utilidade sem tamanho. Dr. Rui vai explicar o que é uma fossa ecológica, como nasceu a ideia e como é que está vendo os resultados. O grande problema que nós temos no meio rural é a questão do saneamento básico. E isso daí foi uma ideia que surgiu de algum dos cursos e pesquisas da internet que foram feitas, de como ter um destino correto, principalmente dos dejetos, do que se chama água suja, né? A água que vem da privada. Então isso daqui é como se fosse uma caixa totalmente impermeável, e no centro dessa caixa aqui que vocês estão vendo, abaixo dessa terra, tem uma pilha de pneus. Então, nós estamos tirando também do ambiente aquele pneu que ia ser jogado nas ruas, nos matos, e que ia acumular água e proliferação de insetos. Aí aqui embaixo tem os pneus, vem um tubo direto, como se fosse do vaso sanitário, do esgotamento. Ele entra aqui, nesse meio dessa tubulação de pneus, onde são colocados todos os dejetos. Aqui na parte de cima foi feito um aterramento com terra propícia para o desenvolvimento das culturas. E aí a cultura, você vai utilizar aquela que mais lhe agrada. Nós tentamos primeiramente com banana, né, porque ela tem folhas largas e facilita muito a evapotranspiração da planta. Né? E só que nós tivemos um pequeno probleminha ali, começou a rachar na parte superficial. Aí nós trocamos e estamos cultivando atualmente flores tropicais, que são as helicônias. E tem dado muito certo. Nós já estamos aqui com essa casa, com esse centro, há uns 10 anos. Nunca tivemos problema. Nós estamos aqui em um ambiente, vocês podem atestar, não tem odor nenhum, não tem mau cheiro. Então é uma alternativa para as casas, que tanto nas comunidades como nas propriedades rurais. Rui, queria que tu explicasse um pouquinho desse fogão ecológico, já que o gás está subindo quase toda semana. Pessoal, é o que mais reclama, e a gente tem um benefício que a gente considera grande e que não afeta o meio ambiente. Eu queria que tu desse uma explicada aí, como foi feito esse fogão e como é que ele funciona. Esse fogão, né, buscando sempre tecnologias sustentáveis, nós tem um colega nosso que fez esses projetos aqui do centro, do João, ele que foi o construtor. Então, por que é ecológico? Porque ele conserva muita temperatura, a gente não gasta muita lenha para preparar os alimentos. Uma outra coisa que é vantagem também, que comumente a gente vê nas casas do interior, é a quantidade de fumaça, que é aquela fumaça que foi comprovado que causa muitos danos à saúde, principalmente das mulheres que ficam ali no trato, no preparo dos alimentos. Aí, além dele aqui, o importante também é essa chaminé, que é por onde é canalizado o ar quente e a fumaça sai lá em cima sem prejudicar as pessoas que estão no ambiente da cozinha.
Ele tem um funcionamento muito simples, não requer muitas coisas. E a gente, quando nós fazemos aqui nossas reuniões, sempre a gente utiliza o fogão para o preparo das refeições aqui do nosso centro. É outra vantagem que a gente encontra nas comunidades ecológicas, que é essa brincadeira das crianças ao ar livre. Crescer conhecendo, né, a importância do meio ambiente, vendo os animais, pequenos, diferenciando um animal grande de um animal, um cavalo de um boi, por exemplo, o que é uma galinha, o que é um cabrito, o que é uma cabra, o que é um suíno, um porco popularmente chamando, e essa brincadeira saudável que é no campo. A criança brinca num balanço totalmente feito com restos de materiais e, com certeza, afetar o meio ambiente, e conhece o trabalho livre dos pais. Então, o final de semana por aqui é um conforto, é um chamativo para quem vive nas grandes cidades, nos grandes centros, vir passar um final de semana por aqui. Muito aconchegante e faz bem para as crianças. Ô Laura, você gosta daqui? Gosto muito de brincar. Até eu fico nas árvores. E também não gosto de brincar com ela. A gente vai para a casa da Elô, se divertir, né, um pouco. E também eu gosto de subir naquela árvore, ver o galinheiro. Às vezes a gente faz. Às vezes eu vou, né? E também tem uns cachorros aqui que eu tenho medo um pouco. Mas enquanto isso eu gosto mesmo de divertir. É isso aí. Aí você vê que a criança passa, vai para a escola, né? Passa o dia estudando, mas sempre nos finais de semana acompanha seus pais e fica brincando ao ar livre, que na cidade de hoje é um pouco difícil brincar sozinho. Russo, você que praticamente vive diariamente por aqui, Russo também é um amigo nosso, né, Maté, né, aposentou-se e também veio com o Rui para cá, para essa ecovila, né? E diante de tanta diversidade de plantas, de animais, da fauna e da flora, né, a importância desse pé, dessa árvore, aqui nesse local, para a comunidade. Bem, isso aqui trata-se de uma planta africana, é um baobá. Trata-se de uma das árvores que tem uma copa, um diâmetro de tronco maior, né? Então, dentro da flora terrestre, né? Não na altura, mas no diâmetro. E foi trazido para cá como uma árvore símbolo da ecovila. Aqui estão depositados um bico de uma neta na ecovileira e as cinzas de uma companheira nossa aqui, que estava nossa comunidade. É uma planta que a gente, apesar de sermos ecléticos religiosamente, né, cada um com sua religião, mas um lugar de meditação, um lugar de boas lembranças, quando a gente quer ficar sóis aqui no pensamento. Estou aqui com o Adriano. Adriano é um cearense, chegou aqui em Alagoas, trabalha no TRE. Como ele já fez agronomia, ele chegou aqui e, vendo essa vila aqui, se apaixonou e é um dos sócios dessa ecovila. E ele é a pessoa responsável pela produção do mel. Nós estamos aqui com as caixas de abelhas sem ferrão, que é a abelha urussu, muito valorizada, né? Todos sabem que existem três alimentos naturais completos, que é o ovo, o mel e o leite materno. Então ele está com uma parte disso aqui, é ele que é responsável por essa produção. Tem outras abelhas que ele vai explicar, mas esse manejo é diferenciado e ele realmente está fazendo isso aqui para melhorar o sistema
de distribuição de abelhas aqui no entorno da Ecovila. Uma palavra, Adriano. Muito bem. Pois sim, a nossa ideia aqui com criar abelhas sem ferrão é não só contribuir para que essa abelha que é nativa cada vez mais se desenvolva, né? Como também a gente pretende que outras pessoas, vendo como é fácil manejar, porque é uma abelha que não oferece nenhum risco, já que ela não tem o ferrão com veneno, pode criar em jardins. Há muitos casos de gente criando em condomínios como o Aldebaran, como o Jardim do Horto e tudo mais. Então é uma abelha nossa, né, da nossa região, é a Urso Nordestina, e a gente está criando aqui essa abelha, por enquanto, com o propósito de dividir os enxames e aumentar o plantel, para depois passar para a produção do mel de Urussu. A criação de abelhas depende diretamente de quão bom está o pasto apícola no entorno da região. Como as abelhas são também importantes na polinização das flores, é uma coisa que é uma mão de mão dupla, né? Cria-se a abelha ajuda a melhorar o pasto apícola fornece alimento para que as abelhas cada vez mais desenvolvam. No segundo momento, a gente pretende, com esse pasto apícola já melhorado, ter a produção de mel do Urussu, que é de extrema qualidade e muito saudável. Aqui na Ecovila, cria-se também abelhas com ferrão, lá no fundo do nosso espaço, porque é uma abelha que demanda cuidados mais específicos. O manejo tem que ser feito com roupa adequada, porque, como é do conhecimento geral, é uma abelha que agride, que é mais feroz, que tem um ferrão e que naturalmente exige cuidados que não são tão fáceis de se manejar. Dessas abelhas, a gente já tira o mel por sinal de excelente qualidade, mas sempre vendo essa questão de quão bom está o pasto apícola para que a produção de mel seja uma decorrência natural e direta desse pasto apícola. Nós tivemos aqui já uma percepção muito clara de que depois que as abelhas estão aqui na área, a produção de mangas foi muito maior, a produção de outras frutas tem sido também melhorada. Uma prova incontestável de que a abelha, bem manejada no ambiente adequado, só faz bem para todo mundo. Adriano está conversando aqui sobre abelha e a gente fica imaginando. Tudo na vida tem que ter organização, né? Não tem que ter começo, tem que ter um tempo que se leva para a gente construir, para chegar no objetivo que é a produção de mel. Eu queria que o Adriano conversasse sobre a organização dessas abelhas dentro de cada colmeia. Pois bem, as abelhas, assim como as formigas, são um exemplo de organização perfeita, né? De cooperação, onde ninguém questiona o papel que tem, né? Cada um faz aquilo para o qual nasceu, para a habilidade para a qual nasceu. E nas abelhas isso é uma coisa que a gente fica, digamos assim, maravilhado ao examinar, ao perceber, né? As abelhas, elas vão ao longo de sua vida, elas vão mudando de papéis, né? Falando das operárias. A rainha não, ela é sempre rainha, né? O trabalho da rainha é fazer a costura e o trabalho das demais, as campeiras, são de trazer alimento para a colmeia. E tem umas que ficam encarregadas de elaborar o alimento e entregar para a cria. Outras que ficam encarregadas em ficar na porta como vigia, se vocês observam, tem sempre uma abelhinha na porta, né? De guarda, né? E assim. Então a abelha, quando ela nasce, o primeiro ofício dela é limpar o casulo de nascença, né? Então ela começa com esse trabalho meio primário de fazer higienização das coisas e depois ela vai migrando para tarefas mais complexas, como chegar aí para o campo, trazer o alimento, né? E assim ela vai se desenvolvendo até cumprir o seu ciclo. E aí, gostou do programa? Compartilha com seu amigo, TV Liberdade, a TV que respeita você.